Bom dia, tarde e noite a todos que nos acompanham aqui no canal do Tempo Peter Chá Ronaldo Coutinho. Se inscreva no canal, aqui tem os diversos vídeos, visualizem e dê um like. E aqui os nossos canais parceiros, dentre eles o Peter e o Tempo e Dinheiro. Pessoal, quer nos ajudar? É só entrar na sua conta normal, depois ver lá no YouTube, Ronaldo Coutinho, pode ser no Valeu ou no Pix, nome da Neide. Qualquer valor, uma vez por mês, está de bom tamanho e agradecemos quem ajuda. Segna, seu GPS é agrícola, para quem quiser comprar o GPS com desconto, avise que viu a propaganda e terá direito ao desconto. Atuação na América Latina. Catarinense com atuação na América Latina. Propaganda. A concorrência sobe o preço. Então a Segna baixa o preço. A concorrência cobra frete. Então a Segna paga o frete para você. A concorrência te cobra para atualizar. O GPS aqui é de graça, a atualização para sempre. A concorrência é importada. Segna é nacional. Isso é Segna GPS, o seu GPS é agrícola. Então vamos ao nosso tempo. Hoje de 24 a 29 de, de maio. Nós temos aqui, acompanhando aqui a imagem de satélite, há bastante umidade entrando aqui nessa parte do litoral do Nordeste. Dá para ver aqui também, desculpa, ó, áreas de chuva pegando aqui a região do Currais Novos, o Curutu ali no Rio Grande do Norte, Guarabira. Na área do Pernambuco, Paraíba, aqui ó, pegando aqui próximo aí, entre Maceió e Maragogi, pegou Recife, já tivemos pancadas fortes de chuva nessas áreas, o que é muito bem-vindo. No sul o tempo está seco. Aqui a gente vê nos próximos cinco dias, seis dias. Roraima, Mamapá, norte do Pará, norte e oeste do Amazonas, com bom volume de chuva de hoje, 24 até segunda-feira. Aqui no Acre, Rondônia, metade do oeste de Rondônia também, algumas pancadas de chuva nessa região. À medida que tu vai se aproximando do centro do Brasil, tu vê que tem uma área imensa aqui de tempo seco. Nesse tom de verde até pode ter alguma chuvinha, mas não muito significativa. E nessa grande área aqui branca e cinza que pega boa parte do Mato Grosso, sul do Goiás, do Pará, centro-sul do Tocantins, Grande parte de Goiás, grande parte de Minas, grande parte de São Paulo, Bahia, Sul, Centro, Sul e Oeste do Piauí, Sul do Maranhão. Toda essa região aqui está indicando tempo seco. Pode ter alguma chuva aqui dentro, até pode, mas mais na, nessas áreas aqui onde tem tons de verde. No Mato Grosso do Sul, <coughs> a chuva vem agora. Essa parte aqui, ali entre domingo e segunda-feira, uh, acho que é entre sábado à tarde, noite e domingo e madrugada de segunda tem chuva nessa região aqui. ó, que pode trazer um alento bom para o milho safrinho aqui na do Paraná, oeste e sul de São Paulo. Nessas outras áreas aqui, dificilmente tem chuva até o dia 29. Vindo aqui para o Nordeste, nós temos o quê? Pancadas de chuva aqui na metade norte do Maranhão, no centro e oeste do Maranhão, pancadas isoladas, no sul, dificilmente. Essa área cinza aqui do Piauí também, do centro para o sul, sudoeste, pouca chuva. A metade oeste da Bahia, pouco nenhuma chuva. O leste da Bahia até tem algumas pancadas de chuva que estão ocorrendo. Aqui pega a parte sul, está tendo chuva isolada hoje, nos próximos dias, Salvador. A região da Cea Alba, ainda pode ter pancadas fortes de chuva em Aracaju, Maceió, Recife, menor chance João Pessoa. Então, ainda tem chuva nessa região aqui, principalmente na região do litoral, zona da mata e início do agreste. No sertão já vai diminuindo. No sertão de Pernambuco, pouca chuva. No norte da Bahia, pouca chuva. Na área do Cisal e Cea Alba da Bahia, também tem pancadas de chuva. Na parte leste, em cima da Chapada, para cá, zero. Acertando Pernambuco, pouco nenhuma chuva. Acertando a Bahia também. Mais o leste da Bahia, algumas pancadas. E a gente tem o litoral no Rio Grande do Norte. Litoral do Ceará também. Algumas áreas do Ceará, algumas pancadas isoladas de chuva. Norte do Piauí e centro-norte e norte, norte do, do, do Maranhão. Quando a gente pega. De. Aqui eu esqueci o da data. É 24 a 2. De 24 a 2 de, de junho, nós temos o quê? Um bom volume de chuva aqui a parte norte, pegando Roraima, Amapá, aqui a parte do Amapá, do Acre, essa parte de Rondônia, praticamente aqui vai nos próximos cinco dias. Tu vê que dá uma pequena melhorada aqui na área do milho safrinha. Pode ser que tenha alguma chuva principalmente ali pelo dia 1, 2, uma frente fria que vai passar aqui no sul, pode organizar essa instabilidade aqui nessa região. Um pouquinho melhor também no Goiás, principalmente o extremo sudoeste, melhora no Mato Grosso, principalmente o centro sul do Mato Grosso do Sul e o norte um pouco menos. Uma melhorada em São Paulo, boa chuva aqui no sul do Brasil, pegando também aqui Argentina, Uruguai, o Triângulo Mineiro, sul de Minas e leste de Minas também, a área do Café do Cerrado, Goiano, pequena chuva, Cerrado Mineiro melhora, em São Paulo melhora a chuva, sul do Minas também, Rio de Janeiro e Espírito Santo. Nessa região aqui é principalmente entre 30, entre 31, 1, 2 de, de junho que pode ter essa condição de chuva aqui nessa área. Aqui pancadas bem isoladas no Nordeste vê que boa parte da chuva vai vir agora até o início da semana que vem, mas essa semana e semana que vem tem instabilidade pegando aqui, ó, leste Rio Grande do Norte leste da Paraíba, leste e sul do, do Sergipe, a região da Sealba Cisal e Sealba aqui na Bahia e o litoral também da Bahia até o Espírito Santo e Nordeste de Minas essa parte aqui fica mais seca mas não isenta de chuva, e o norte pancadas melhores acima do Equador quando a gente pega aqui, ó nos próximos 10 dias, de 24 a 2, nós temos o que? Essa faixa aqui, um corredor de umidade que fica acima do normal. No oeste do Amazonas, Acre, oeste do Rondônia, um pedacinho aqui do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Sul de Goiás, Triângulo Mineiro, Sul de Minas, São Paulo, Paraná e essa pequena parte aqui, o leste do Nordeste, pegando a, o Pernambuco, Ceará e o leste da Bahia. E algumas áreas do sertão, mas grande parte do Nordeste em torno da média. E aqui acima da média, por causa desses eventos de chuva que vão vir agora. Entre sábado e segunda-feira, nessa região aqui. E aqui também, uh, por causa do dia 31, 1 e 2 é de junho. Quando chega de 28 a 6, aumenta um pouco mais a anomalia negativa aqui, vai para negativa aqui nessa parte que estava positiva, dentro do normal nessa grande área branca, e continua indicando uma chuva acima do padrão aqui, ó, entre Mato Grosso do Sul, São Paulo, sul de Togo, Goiás, terreno Mineiro e sul de Minas e Rio de Janeiro. Diminuir em relação a ontem. Eu acho que isso aqui ainda vai sofrer alterações uh, até o boletim de sexta e provavelmente no boletim de segunda vai ter algumas alterações nesse sentido. Aqui a chuva fica de normal a um pouquinho acima entre a Bahia, Ceará e o Pernambuco. Aqui no sul nós temos de 24 a 29 também as chuvas espalhadas aqui na região sul. Aqui começa uh, amanhã à noite na, no, nessa parte aqui do Rio Grande do Sul. No sábado, grande parte aqui do Rio Grande ao longo do dia e aqui em Santa Catarina também. Nessa parte aqui, ó, já pode vir de manhã. Aqui pouca chance e à tarde e noite vai espalhando pelo estado, tirando essa parte norte e litoral que pouca chance. Na metade oeste de, do, do Paraná também tem pancadas de chuva assim como litoral. Então dá uma melhorada, principalmente em relação ao milho safrinha aqui. Vem alguma água? Um pouquinho menos aqui nessa parte aqui ainda fica devendo assim como no, no São Paulo, mas no milho safrinha do Mato Grosso do Sul, noroeste, oeste e centro do Paraná, e, e também pastagem e outras culturas de, de inverno, vão ter água no, no decorrer dessa semana, entre sábado, domingo e madrugada, amanhã de segunda. Aqui já melhora na segunda-feira. Aqui a chuva é por agora, entre hoje até sábado, depois vai melhorando, vai avançando a frente fria e aqui já melhora no sábado esfriando. Deve vir chuva ali pelo dia 2 ou 3. Aqui de 23 a 2, anomalia. Também esquecer: é 24 a 2. Fica acima da média que onde fica estacionada a frente. Aqui fica em torno da média, um pouco abaixo, um pouco acima, e um pouquinho mais aqui, ó, entre o Paraguai Mato Grosso, Paraná, Santa, é, São Paulo e Santa Catarina. Aqui, principalmente, por causa do dia 2, que, se eu não me engano, vai ser ali por quinta ou sexta, tem alguma condição de chuva também passando aqui nessa área. No Rio Grande do Sul, diminui a condição de chuva. Vamos ver se não muda amanhã de novo. No total de chuva de 15 dias, de 24 até o dia 7, tu tens um bom volume de chuva aqui, ó. Aqui por agora. E esse volume aqui, uma parte é nesse fim de semana, outra parte vai ser lá pelo dia. Entre o dia 2, 3 e talvez 4 de junho. Também vai passar outra frente fria, trazendo alguma chuva nessa área. Ajuda bastante o milho safrinha em São Paulo, Paraná, Mato Sul e Paraguai. Na, e aqui no Chile, ó, bastante chuva também, ó. pegando aqui a cordeira, nevadas fortes aqui. Na região de Mendonça e Neuquén, e, e oeste da Patagônia. Aqui ó, de 29 a 7, a anomalia fica, apesar da chuva, em torno né, abaixo do normal. Um pouco melhor aqui no Paraná, São Paulo litoral de Santa Catarina. Mas grande parte da de produção fica abaixo do normal. Tu vê que de 29 a 7, ou seja, segundo período de 10 dias, até a Argentina fica de normal abaixo da média. E um pouquinho melhor aqui entre Neuquén e o Chile. Nas anomalias, nós temos o quê? De 24 a 2 de, de junho, só essa faixa aqui que ainda fica um pouco abaixo do normal, mais frio de manhã, não tão quente à tarde. Aqui fica acima do normal, principalmente agora, por causa dessa quarta, quinta, sexta e parte de sábado. Quando chegar sábado, já começa a esfriar aqui na Argentina e esfria depois no Rio Grande do Sul e no fim de semana em Santa Catarina, e Paraná. Aí quando a gente pega num período aqui de 28 a 2 de junho, dentro desse período aqui, tu vê que de 28 a 2 fica abaixo do normal no centro-sul, pegando parte da Argentina, Uruguai, região sul, Mato Grosso do Sul, pedacinho de Mato Grosso, sul de Goiás, Triângulo Mineiro, sul de Minas e Rio. Essa região aqui, dentro desse período que está aqui acima da média, tu vê que vai ter alguns dias abaixo do normal, ou seja, entra frio nesse sábado, nesse fim de semana no Rio Grande do Sul, derrubando a temperatura, fica num patamar normal de frio de inverno. Se vamos ter geado ou não, segunda-feira até pode ter geado aqui no norte do Rio Grande do Sul, terça-feira talvez aqui no, na, na área serrana de Santa Catarina, se vai ter mais geada ou não, isso a gente vai saber mesmo só no boletim de sexta ou na própria segunda. Então não deixe de acompanhar aqui o nosso canal as informações aqui do canal do Peter e Ronaldo Coutinho, se inscrever, dar uma visualização e dar o um like e aqui nos nossos um parceiros, especial tempo e dinheiro. Aqui é Ronaldo Coutinho.